Cami posturado, geral sabe que eu sou cria. 25 anos, nós não paga simpatia. Salve, salve, rapaziada. TNMC, pega a visão do bagulho, manda ali que é pra nós. VN20, Ouro e Grife. Tá no canal dele, vamos ver qual é desse caô aí. Peguei meu cordão de ouro, botei no pescoço mais grife que faz meu estilo. Tenho as mina mal intencionada, gosta da minha mídia e fica comigo. Hoje eu sou o menor relevante, eu voltei bem mais forte que antes. No meu pé tem mulher e pisante que compra a postura e o caráter de um homem. Agora, todas elas me querem, até brigam pra ser minha mulher. Meu mano sabe bem como é, eu não paro com uma mina qualquer. Não pode querer vir cobrar nada, bateu no portão da minha casa. Entrou, sentou aqui com a vara, depois que ser minha namorada. Peguei meu cordão de ouro, botei no pescoço mais grife que faz meu estilo. Tenho as mina mal intencionada, gosta da minha mídia e fica comigo. Onde eu chego, ele sabe meu nome, fala mal quando eu passo, se esconde. Minha tropa te caça, tu corre, nós domina o que é nosso e tu some. Aqui não tem muita conversa, mandado, LB atravessa. De AK e VN te acerta, fuzil adaptado, pente de 60. Viver essa selva com ódio do estado, já são várias vidas que eles estão levando. Pega um bico, agride, sai matando, depois sai na mídia que tá traficando. Aí eu pergunto o que nós vai fazer, vai se entregar ou vai sobreviver? Minha mãe tá orando, blindada atirando, e eu tô no plantão botando pra fuder. Águia voando e eu pulando as lajes, meus mano morreu alguns atrás das gás. Querem minha cabeça pra ganhar resgate, ando só com pitibo e celebridade. Bem dá pra ver, tu vai se fuder. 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 Rapaziada, pega a visão do bagulho, tirou, foi muita onda, tá maluco, mó somzão, ó, pega a visão. O instrumental é bolado, os versos é só versão de cria, cê é louco, sarniô, fi. Alta punchline bolada, só verso real, só versão sincero, tirou onda no bagulho. O clipe ficou sarna, saiu do clipe, só take simples, mas só take de cria, filhão. Esquece, o instrumental, gostei pra cara desse instrumental aí. Cê melhorou, instrumentalzinho, porra, top. Porra, dá pra amassar nesse instrumental, na moral. Ele amassou, porque o instrumental dá pra amassar também. Porra, esse instrumental é top. Mas se eu tô no verso, meu parceiro, máximo respeito. Gostei das punchline, gostei do clipe, gostei do instrumental. Esse mano é sarna, só vem com música bolada. Porra, fi, quando chegar o momento desse mano aí, esse mano aí vai voar, fi, que ninguém mais vai pegar. Sem neurose, muita vivência, muito papo reto, muita pontilhagem sagaz, muito verso de cria, tirou foi muita onda. Rapaziada, vejam o som, beijo que vocês acharam, tamo junto e misturado, fé em Deus nas crianças, Roberto Bagulho, topa, nós gravar aquele hat, e é nóis, minha tropa. Ei!